Olá, boa noite. Hoje na Voz do Brasil você vai ouvir. Esquema especial tem garantido a decolagem das aeronaves sem atraso neste fim de ano. Termina amanhã o prazo para aposentados e pensionistas do INSS atualizarem os dados e renovarem a senha na rede bancária. E ainda, empregador que não cumprir direitos trabalhistas como pagamento de salários, férias remuneradas e registro na carteira de trabalho vai pagar multa. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!